chorando, Pororô. Hein? Tá chorando por quê, Pororô? Seu pai saiu, Pororô. Fazer carinho, Pororô. Aí ela gosta e para de chorar. Pololô, Pololô. Pode ir na binde, Pololô. Hein? Que seu pai foi à praia e não te levou, é, Pololô? Ele já volta. Pronto, fica quietinha aí, né?